Galera, olha eu aqui novamente, agora com uma outra cuica true stop aqui. Tava vazando a hora que você pisava no freio. Eu já tirei a parte do fundo dela aqui, do diafragma, né? Marquei ela, que nem eu falei para vocês, né? Que tem que marcar aqui e marcar do outro lado aqui, né? Ó. Marquei lá no fundo e marquei aqui, né? E olha só o diafragma. A hora que você pisava, vazava o ar. A diferença do diafragma do velho pro novo. Montar aqui agora. Colocar lá no lugar. Outra carreta, graças a Deus. Hoje já foi dois servicinhos, dois socorrinhos. Abraço.